Dalila, cadê aquele comerciante de armas de Tinat, que é seu amigo? Eu não o vi hoje. Acabei de chegar aqui. A Astéria veio na barraca procurá-la. E conforme nos orientou, indicamos o caminho para sua casa. Estranho. Ele não foi até lá e eu também não encontrei com ele no caminho. Tudo bem. Deve voltar logo. Se o vir, diga que estou procurando por ele. Pelo visto, já está melhor. Ah, foi só um mal-estar passageiro. Ainda bem. De qualquer forma, eu vou ter que ficar fora por uns dias. Cuidem de tudo por aqui, por mim, por favor. Pode deixar. Mas para onde vai?